da filha de Santa Maria Madalena, Eurídice Espanhola, poeta. Muito bem. Felicidade. Felicidade é a carícia da água num gosto de boca seca. Felicidade é beijo de filho, saias de rodas na canção ciranda. Felicidade é pôr de sol vermelho, pardal ciscando o chão na porta da casa. Bem de cabeça. Felicidade é amor sem freio. Poxa. Felicidade é amor sem freio, com sabor de gente querida, comendo doces da mãe. Felicidade é saber que amor tudo pode. Sem idade, sem tabu, sem preconceito. Felicidade é ser arco-íris na vida. Quatro mãos. Tem o dedo dele, o verso dele, junto com o meu verso. A mão toda. Agora, outra vez, eu prometo não dá sinal de forte, porque forte é chorar. Os fracos não choram. Não é? Eu vou ler um poema de um companheiro de esperança e de poesia que eu conheci.